Carioca Esporte Clube. Viva o esporte! Campeonato Brasileiro de Hockey aqui na Vila Militar e o Carioca Esporte Clube não poderia perder mais essa. Você sabe o que é hockey? Quais são as regras? Como foi criado? O Carioca Esporte Clube veio aqui e vai mostrar para vocês entrevista com técnico, jogadoras e os melhores momentos desse campeonato que apenas só começou. Confira! O que é o hockey na grama? Como é o Campeonato Brasileiro de Hockey? Quem responde é Fernanda Cid, diretora da Confederação Brasileira de Hockey Indoor. O hockey sobre a grama é um esporte muito parecido com o futebol, são 11 jogadores e o objetivo também é o mesmo, fazer o gol, sendo que algumas regras são alteradas, né? É um esporte que, apesar da aparência, ele não é violento, as regras são todas para proteger o jogador. E nós temos agora jogando Florianópolis e o Carioca, temos 6 times femininos e 6 times masculinos. O campeonato é dividido em etapas, né? Nós temos 4 etapas de cada um e temos as finais, e ele vai durante o ano todo e vai terminar lá em outubro desse ano, que aí a gente vai chegar ao vencedor do brasileiro de 2020. Tem umas meninas que vão para a Argentina. Isso. Você poderia falar um pouquinho mais sobre esse intercâmbio que elas vão fazer, essa oportunidade, né? O que acontece? A gente está fazendo um intercâmbio, já fizemos com 2 jogadores da seleção masculina, estamos fazendo agora com a seleção feminina. Eles vão para a Argentina para ter uma maior vivência de jogo, já que aqui a gente não tem, né? Eles ficam lá, passam lá 1 mês, 2 meses, às vezes 2 semanas, e jogam lá com os times, fazem amistosos, depois voltam para cá e aí tem uma troca maior com os jogadores daqui. A partida entre Carioca Hockey Club e Florianópolis foi prejudicada pela chuva que encharcou a grama em Deodoro. Aos 9 minutos, Tatiana Machado abriu o placar. O time carioca sofreu um empate, gol de Juliana Oliveira para o time de Santa Catarina, que provocou uma pane no time carioca e em 5 minutos sofreu 3 gols de Juliana Oliveira. Somente aos 29, o time carioca descontou com a holandesa Lissete e parou por aí. Na volta do segundo tempo, continuou o massacre de Florianópolis e logo saiu mais gols. Final de jogo, 6 Florianópolis, 2 Carioca. As meninas de Floripa fizeram a festa, ao contrário da cara feia e do desânimo das cariocas. Mas bonito foi a confraternização de ambas as equipes e a festa das visitantes. Esse foi o primeiro jogo do brasileiro, teoricamente era para ser um jogo mais difícil, a gente saiu bem. Ano passado a gente jogou 2 vezes contra elas, os 2 jogos foram empate, a gente foi campeão no saldo de gols. Então esse jogo pra gente estava bem difícil, assim, mas não saímos melhor do que a gente achou que fosse, né? O time estava ali, está entrosado, a técnica das meninas está muito boa, a gente trabalhou duro para poder chegar nesse resultado. E a nossa dificuldade maior é que lá em Floripa não tem campo, então a gente treina numa quadra pequena de cimento, então não tem parâmetro assim, né? Quando a gente vem para cá é completamente diferente. É uma dificuldade que a gente passa, mas deu tudo certo, graças a Deus. Começamos com o pé direito. Eu morei na França 6 meses, no sul da França. Lá não tinha muito hockey, mas eu joguei num clube lá pequeno, fiz umas viagens também, joguei mais indoor, mas joguei também, graças a Deus, foi bem legal. Eu tô indo agora, eu embarco hoje à noite pra Argentina e fico lá por 3 meses no intercâmbio da Confederação, pra poder jogar num clube lá e participar dos campeonatos, treinos, é tudo pra evolução nossa mesmo do esporte no Brasil. Amor é o esporte, né? Com certeza, amor é o esporte, o hockey é nossa vida já. Né? Parabéns, meninas. Obrigada. O clube começou em 2007, esse foi o nosso primeiro campeonato, e daí para frente nós treinamos regularmente de 3 a 4 vezes por semana. Atualmente estamos treinando 4 vezes por semana. O grupo é de Florianópolis mesmo, tem alguns no time feminino, tem poucos jogadores de fora, acho que só a goleira que mora em Minas e o resto é tudo de Florianópolis.
No time masculino tem jogador também de Floripa e um grupo que faz tempo, desde 2006, já está morando em Floripa e quando se formou o clube em 2007 eles ficaram jogando com a gente, e o pessoal de São Paulo. É, e daí, bom, todo ano nós participamos do Campeonato Brasileiro, que é um nível bom. E bom, dessa vez o time feminino conseguiu uma boa vitória, um jogo que começou muito equilibrado. Depois nós conseguimos marcar uma diferença, colocando mais pressão sobre o time rival. E rendeu nos gols que nós marcamos. Essa vitória deu mais gás para o time? Não, o gás é o mesmo. Nós, o ano passado fomos campeões, então nós temos que entrar para defender o título. E o objetivo, tanto do masculino quanto do feminino, é sempre disputar a final do campeonato. Então, o gás é sempre o mesmo. Nós treinamos regularmente desde 2007 3 ou 4 vezes por semana. Atualmente estamos treinando 4 vezes por semana. Então, o gás continua. O esforço tem valido a pena, com certeza. Totalmente. Se nota o progresso das jogadoras, isso aí dá vontade de... Nada e, mal. Elas também, claro, elas também, elas percebem isso aí e aí estamos indo pra frente. Nada mal ganhar de 6 a 2, né? Não, é ganhar, às vezes você ganha de 1 a 0 também é muito bom. Você trabalha e treina pra vencer. Às vezes não consegue, mas é o objetivo, então tem que rearmar tudo pra voltar a vencer. Não precisa ser de pra cá, eu quero...